Dona Zaira, a senhora não quer sentar pra gente conversar? Gosta de ficar de pé? Um pouco, depois eu assento. E a senhora acorda cedo, né? Que são 6 horas agora. Hoje é 6 horas. É, não, mas agora são 6 horas. A senhora acordou antes, então. Antes. Ô, dona Zaira, vamos explicar pro povo. Nós estamos aqui na praia do Puruba, né? Ubatuba. E eu vim entrevistar a senhora porque eu fiquei sabendo que a senhora faz benzimento. É verdade? É, eu faço benzimento de erisipela. De erisipela? É. Mas faz só de... isso. Só disso, só disso. Só disso. Como é que é o seu nome completo? Meu nome completo é Zaira Alexandre de Oliveira Balil. Onde que a senhora nasceu? Que lugar que a senhora nasceu? Aqui. Aqui Puruba. No Puruba mesmo? Puruba Praia. E? Puruba Praia. A data que a senhora nasceu? Eu nasci em 35. 1935? É. O dia e o mês, você sabe? Eu sei, o mês de maio e 3 de maio. 3 de maio? É. 3 de maio. A senhora lembra, tinha a festa de Santa Cruz aqui, não? Tinha. Tinha? Tinha. Era mais ou menos nessa data, não era? Nessa, já foi agora, semana passada. Ah. Terminou agora no sábado passado. Pois é, mas antigamente... Antigamente era uma festa muito bonita, né? Era em maio, não era? Era em esse mês que passou agora, que nós estamos. Qual? Setembro. Setembro. É. Ele é dia 17. 17. E teve aqui? Teve. Tem igrejinha de Santa Cruz aqui? Tem, capelinha? Ali na frente. Ah, tá. Aquela capelinha de Santa Cruz? Aquela capela, ela tá com... Ela fez 104. 104 anos. Ô, dona Zaira, quando a senhora nasceu e cresceu aqui na praia do Puruba, era bem diferente. Ah, não. Era um mato só. Um mato? É, só tinha a trilha. Mas era essas árvores altas, assim? Alta, mais ainda, né? Mais ainda? Era mais ainda, porque era só mato. Mas ninguém plantava aqui? Plantava. Ué? Plantava em outro lugar já. Nós morávamos aqui nesse pedaço e a roça era tudo aí pra... Pro lado aí. Pro lado do sertão, não? É, não, da vargem. Da vargem mesmo? Da vargem mesmo. Ah. É. Mas então, o pai e a mãe pescavam? Minha mãe trabalhava, ficava em casa, porque tinha muito filho, né? Tinha muito filho pra cuidar. Pra cuidar. E meu pai trabalhava na roça e pescava. Trabalhava na roça e pescava. Pescava só pra gente comer, pro né? Gasto seus, né? Pro gasto. Ele tinha canoa? Tinha. Tinha? Cada um deles tinha uma canoa de pesca. Cada um dos irmãos dele? É, ele tinha... Eles eram em 6 irmãos homens. 6 irmãos homens. Eles eram em 12 irmãos. Pescava de rede? Pescava de rede e pescava de canoa. De canoa? É. Mas assim, com vara também não? Com vara também. Aham. É. Vocês comiam também, além dos peixes, comia marisco? Marisco. Comia... Todas as coisinhas. Caranguejo? É. Tudo comia? Tudo comia. Uhum. Só o que vinha. O que aparecia? O que aparecia. Ô, dona Zaira, o que o pai plantava? Meu pai plantava... Na roça. Mandioca e... Feijão. Feijão. E milho. Abóbora. Abóbora, essas coisas, batata. Batata. É. Batata dava aqui? Batata doce. Batata doce. Claro, é. É, só o que nós plantávamos. Milho, batata e mandioca, que nós vivíamos da farinha, né? Então, isso que eu ia perguntar, tinha uma casinha de farinha aqui? Tinha. Mas era da família ou era de várias? Não, é cada um tinha uma tinha um forno. Cada um tinha um forno. Tinha um forno, uma casinha de farinha com forno. E o que vocês faziam da mandioca? Era só para comer. Sim, mas assim, fazia farinha, fazia beiju. Fazia beiju. Ai, fazia aqueles... Bolo. Bolo de tapioca. Bolo de tapioca. Ah, muito bom. Aham. Muito bom. Eu acho que foi uma dona Antônia que mora na Praia Vermelha, ela me falou que fazia alguma coisa enrolada na palha da bananeira. Era bolo. Bolo. Bolo na palha da banana. Era com a massa da mandioca? Com a massa, com a tapioca. Com a tapioca. É, com a tapioca que a prensa imprensava, sim. Aí saía aquele caldo da massa, e aí a gente deixava uma semana ali, uhum. quando a turma toda fazia farinha, na outra semana minha tia lavava aquela tapioca e a última farinha ela fazia o bolo. A última farinha fazia o bolo. Fazia o bolo. E mas fazia em cima do forno ou na brasa? Dentro do forno, dentro. Dentro do forno mesmo. Dentro do forno mesmo. Mas o forno que a senhora fala é um como se fosse um tacho grande, é, né? É, um tacho grande. Ah, mas não jogava dentro da brasa, era lá em cima do forno. Não, mesmo. Em cima do forno. Em cima do forno. É. A senhora lembra o que tinha nesse bolo? Só, era só tapioca e sal.
E sal. E sal. Mas não tinha gordura? Nada. Ovo? Nada, nada. Tudo coisa. Muito simples, muito então. Muito simples, é. Ela fazia bijuzinho, nós chamávamos de carapicu. Ah, olha os nomes. É, ela embrulhava, ela espalhava assim a tapioca, aí depois ela enrolava, enrolava, aí cortava com a tesoura assim, fazia um carapicu. Aí. Aí depois ela fazia funil também. Uhum. Fazia a tapioca, ela estendia e depois fazia aquele funil. Era um funil. Sei. É. E era no fim que fazia isso também, não? Era no forno também. No forno? Tudo no forno. Tudo no forno. Depois que tirava a farinha, ela ia fazer o bolo. Ô, dona Zaira, que jeito que era a casa de vocês aqui? A casa? A casa, é. Era de sapê, né, filho? De sapê? É, sapê. Parede de barro? Parede de barro. Chão batido? Chão batido. Fogão a lenha? Fogão a lenha. Tinha esteio de madeira? Esteio de madeira. Tinha banheiro na casa? Não tinha. Tinha que ir pra fora quando ia fazer necessidade? É. E banho tomava onde? Banho era na bacia. Na bacia? Bacia, quando era bacia era gamela, aquelas gamelonas que meu pai fazia. Fazia. É. Sabão que vocês usavam, o que que era? Sabão não, o sabão eu tinha de comprar mesmo. Comprava? É, comprava. Mas como que o pai arrumava dinheiro pra comprar isso aí? Às vezes ele tinha uma... Aí o Batumirim tinha uma vendinha. Uma vendinha. Ele ia lá, comprava, levava farinha, vendia e daquela farinha ele trazia. Mas ele trazia mais coisa trazia que sabão, sabão, né? Trazia querosene. Pra luz, é, né? Pra iluminar. Sal não. Também, será? Sal. E roupa, será que ele trazia? A roupa, mas dava um jeito. Mas que jeito era esse? O jeito é o meu tio, ele era balseiro. Uhum. Sabe? Em que lugar será? Ele era balseiro, é. Aí depois também veio uma fábrica. Veio uma fábrica aqui no Puruba, eu tinha 12 anos. Fábrica? É, fábrica do Castro. Tá de Castro. E fazia o que nessa ele fábrica? Ele fazia... Ele cortava madeira, talbinha, aquela cacheta. Sei. Aí... Ele botou uma fábrica aí, tinha muita cacheta no nosso terreno. E aí eles chegaram aqui, fizeram uma fábrica e depois veio caldeiras, aquelas caldeiras grandes. Era tudo tocado a lenha, uhum. Sabe? E aí meu pai começou a trabalhar e começou a ganhar o dinheirinho dele. Nessa fábrica? Nessa fábrica. Mas era de tamanco. Ah, de tamanco. De tamanco e de talbinha para lápis. Ah, tá certo. É, ela saiu muito talbinha daqui e tamanco. A senhora chegou a trabalhar nessa fábrica ou não? Não, não. Eu tinha 12 anos, mas era criança. E a senhora usava sapato quando era criança? Tamanco. Tamanco. Mas era o tamanco da fábrica ou não? Ah, às vezes não. Às vezes não. Vocês faziam? Da fábrica foi depois. Foi depois. Mas às vezes vocês... algum tamanquinho que o pessoal dava aí, né? Uhum. A gente arrumava, a minha prima fazia até de pano. Fazia de paninho. Ah, sim, aquela parte para segurar o pé, né? Segurar o pé. Mas vocês não faziam com madeira do mato, não? Da mata? Nada, não fazia não. Não? Não. Aí na cidade, a gente saía daqui 4 horas da manhã para chegar lá meio-dia. Andava a pé? A pé. Nossa, o que? Dá mais de 10 quilômetros, será? Não, muito mais, né? Mais? Eu não sei, eu nunca contei. É, parece que eu não sei. Ah, pro centro demora é mais, eu acho que era 18. 18, é. 18. Pode ser mesmo. É uma coisa assim. Eu lembro assim. E por que vocês iam na cidade a pé? Fazer o quê? Ah, a gente tinha parente lá, né? Uhum. Tinha parente, tinha uma tia casada com um rapaz lá de Ubatuba. Uhum. E uma vez ficava, precisava ir na cidade, a gente ia. Festa dele. Ah, em festa, né? Vocês não tinham montaria, cavalo, burro? Nada, nada. A pé mesmo. A pé? A pé. Bicicleta também nada, não? Nada, nada, nada. Ô, dona Zaira, voltando lá pra casa, como que era a cama de vocês? Ah, era tarimba. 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 E assim... Em cima da tarimba tinha uma... Tinha esteira. De taboa? De taboa. Meu pai fazia muita esteira. Fazia esteira. E era tudo bem feito. Bem feitinho. Bem feitinho. Eles faziam só de taboa ou fazia do talo da bananeira também? Não, da bananeira nunca ele fez. Nunca fez? Não. A senhora sabe que dá pra fazer, né? Dá. É. Mas depois eu soube que dá pra fazer. Que dava pra fazer, né? Tá certo. E a senhora foi na escola, dona Zaira? Eu nunca fui na escola. Nunca foi? Não.
Quando tinha uma escolinha aqui na fábrica, botaram um relógio, botaram aí um senhor que era professor. Meu pai não deixava, porque disse que mulher não podia estudar. Não podia estudar, é. Não podia estudar. E a senhora queria ter estudado, será? Eu queria, que hoje eu sabia ler, né? A senhora não sabe ler? Não, não sei nada. Nem assina o nome, nada? Ah, eu assinava meu nome, agora não, eu fico nervosa, eu vou assinar, não consigo. Mas se a senhora tivesse aprendido a ler? Ah, era melhor, né? Mas a senhora sempre me viu aqui? Não. Não? A senhora saiu para morar em outro lugar? Ah, não, eu morei em Ubatuba quando eu casei. Quando casou? É, morei em Ubatuba, estive morando em Ubatuba uns 7 anos. 7 anos? É, depois não deu certo lá, meu marido, a avó dele veio para cá outra vez, ela estava doente, né? Aí ele veio para Ubatuba para ela melhorar lá. Aí depois eu casei, ela queria vir para cá com a filha, aí viemos para cá. Nunca mais voltamos. Nunca mais voltou? Não. Mas a senhora gostou de ter morado lá? É, eu gostei, mas aqui é melhor. Aqui é melhor, né? Mais sossegado. Mais sossegado. Ô, dona Zélia, a senhora lembra de a senhora ter ajudado a mãe de criança? Qual foi o primeiro trabalho seu? Mãe de criança? Não. A senhora lembra de ter ajudado a mãe, a sua mãe, quando a senhora era criança? Ah, que trabalho sim. Que a senhora fez? É, eu trabalhava na roça com ela. Trabalhava na roça com ela? Ela tinha 40 anos, ela fazia 40 anos, uma cobra mordeu nela. Olha. E essa cobra tirou a vida dela. Tirou a vida dela. Que idade que a senhora tinha? Ah, eu tinha uns 12 anos já. Uns 13 anos já. 13 anos. É, quando a minha mãe. E a minha irmã mais nova, ela estava com 5 anos. A minha irmã, a caçula, estava com 5 anos quando a minha mãe morreu. Uhum. Hoje ela está com. Ela está com 70 e. Está com 77. Então, quantos irmãos que vocês são? 5. 5. Não, eu tenho 6. 6. 3 mulheres e 3 homens. 3 mulheres e 3 homens. Meu irmão mais velho que é morto, o Antônio. E a senhora, que número que é dos irmãos? Eu sou das irmãs, eu sou a mais velha. A mais velha. É, agora. Dos irmãos todos? Tenho 2 irmãos mais velhos. Ah, tá. Então a senhora é a terceira filha. Eu sou a terceira filha. Terceira filha. Então, além de dizer, quando a mãe se foi, a senhora ficou cuidando, né? Eu fiquei cuidando, eu com a minha irmã Rosa. Cuidando já da... Já era maior também. Aí, a senhora que fazia comida? É, nós fazia comida. Cuidava da casa? É, meu pai ficou muito doente. Seu pai... Por causa da morte da minha mãe. Aham. Uhum. Se nós que fazia tudo. Vocês que cuidavam de tudo. Cuida. Nossa, não deve ter sido fácil, né? Não. Meu pai chorava muito, aí... Todo mundo chorava, né? Aham, uhum, com certeza. A minha irmã mais nova era muito manhosa. Então, a senhora falou que é da mordida de cobra, né? É, de cobra. O que fazia quando levava a mordida de cobra? Aí tinha um senhor aqui no sertão do Puruba. Aham. Uhum. Puruba, sertão. O meu irmão foi lá. Aí ele fez um benzimento lá e acendeu uma vela. Uhum. E diz que a vela subiu sem estar no pavio, subiu, né? Ela subiu e deixou o pavio lá embaixo. Aí depois, meu irmão viu. O fogo subiu, né? Depois ela desceu e ficou acesa outra vez. Aí ele falou pro outro meu amigo, falou assim, ah, sua mãe não vai voltar não, dessa aí ela vai embora. Aí levemos pro Batuba. Aí tinha o Tariguatura, não sei se você lembra. Não conhecia. Então, não é no seu tempo, né? Não. Aí o Tariguatura também não deu volta. Aí ele veio para Taubaté. Era benzedor também em Guatura? Não, era... Ele farmacêutico. Era enfermeiro. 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 Aí ele veio para Taubaté, né? Aí de Taubaté, aquele... Tinha o nome do médico lá, eu esqueci. Ele também não deu volta, né? Não. Mas como que vocês levavam daqui até Ubatuba, por exemplo? A minha mãe saiu daqui numa rede de judeiro. Sei. Aquela rede que o pessoal fazia de lençol, né? Uhum. Subiu esse morro aí tudo, aí pro Batumirim. Do Batumirim, mandaram chamar o seu Brezinho que morava lá no Itaguá, que é o irmão da minha tia. Ele veio buscar. Aí,
O veneno da cobra já tinha passado, já tinha tomado ela, tomado, né? Conta do corpo dela. Ela foi carregada, então? Foi. Aí não voltou mais. Uhum. Ela tinha 40 anos. Ô, dona Zaire, e por exemplo, outras coisas, assim, uma dor de barriga, uma dor de cabeça, né? Dor de barriga? É. Nós tínhamos dor de barriga, tinha a minha prima Benedita, Benedita Balil, fazia fricção de baba de pito. Ah! Você quer saber as coisas antigas, né? Quero, é. Ela fazia aquela, botava aquela baba de pito. É. Na barriga e passava, passava, aí a minha mãe botava um paninho quente ali, pronto. Era isso? Era isso. Lombrigueiro nunca a gente viu. Não? Não, não lembro, eu não lembro. Mas você sabe aquela erva de Santa Maria? Então, ensinava, né? É, ensinava que era bom pra isso, que era, né? Bom pra isso, mas a minha mãe nunca fez, não. Nunca fez? Não. Assim, nunca. Mas e dor de cabeça, por exemplo? Ah, dor de cabeça, nós... Você cuidava com chazinho de laranja. A minha avó chazinho fazia. Chazinho de laranja. A minha avó fazia, a avó Rosa, uhum, fazia chazinho de laranja para nós tomar. Aí, quando estava ruim com a garganta, ela mandava fazer um chazinho de laranja cravo. Aí depois ela mandava pingar 3 pinguinhos de banha de galinha. Ah, banha de galinha. Aí, é bom, né? Já sarava na hora. Hoje, quem que faz um chá? Quem que faz chá? Eu ninguém faço. Eu também faço. A senhora também faz. Faço. É. Mas meus netos, meus sobrinhos... Tudo farmácia, né? Tudo farmácia. Porque não faz bem, né? Diz que não faz bem, né? É. A minha avó fazia sabugueiro e saía sarampo. Isso. Meu irmão teve ruim com uma febre. Minha avó falou, isso aí é sarampo. Uh-huh. Aí minha avó fez um chá de sabugueiro. Sabugueiro. Aboiou sarampo tudo do corpo dele. Vocês falam aboiar, né? A boiar que quer sair? É, né? Saía de dentro. Saía de dentro, a boiar. Minha avó falava aboiar. Aboiar, é. Aboiou sarampo, olha aí, aboiou sarampo, já né? Já escutei esse tudo nome isso, aqui, aboiar sarampo. A senhora tem alguma coisa para fazer lá? Que não, não. Vamos continuar? Mas acho que está terminando já, não está? Mas nós nem chegamos na parte do benzimento ainda, né? Que eu quero perguntar, tá? É, não vou demorar muito, não. Oh, então, dona Zéria, a gente estava falando das doenças, né? Tinha o benzimento, né? Como que a senhora se aproximou disso? Como a senhora aprendeu? Eu tinha um cunhado meu, que nós chamávamos de guri. Uhum. Ele morava em Santos. Uhum. E ele mandou, ele sabia benzer, e ele mandou um cara aqui. Ele mandou um papel para mim de Santos, que antigamente tinha carta, né? Sim. É. Mandou a carta, o papel dentro da carta. Aí eu fui aprendendo. O pessoal lia perto de mim, fui aprendendo. Mas peraí, a senhora que queria aprender? Eu queria. A senhora pediu pra ele, então? Eu pedi. Aí ele mandou. Mas então nesse tempo a senhora sabia ler? Hein? Não, os outros liam pra mim. Ah, os outros liam pra senhora. É, os outros liam pra mim aprender. Eu aprendi. Aprendeu por correspondência, então? É. Veio numa carta. É. Mas o que a senhora benze hoje, por exemplo? É, só benze, só a erisipela. Só. Só a erisipela. Mas... Olha, chegou um homem aqui, um homem lá do Frumirim. Uhum. Um homem lá do Frumirim chegou chorando aqui na minha porta. Eu fiquei boba, né? É. Queria saber do meu nome. Ah, sou dona Zaira, sou. Ai, dona Zaira, eu tô com isso aqui no meu braço. Isso aqui dele era uma lepra. Sabe? Aquelas bolhas, aquelas feridas. Isso aqui dele estava sobrando de inchado. Falei, vou benzer, filho. Eu sei benzer. Aí comecei a falar para ele, por que você está chorando? Ai, dona Zaira, porque eu sofro muito à noite. De dor, né? Uhum. Dor, febre. E foi uma senhora lá que mandou eu aqui. E o Chico, que mora no Prumirim, falei, ah, tudo bem, assenta aí. Eu acho que muita fé que o homem tinha. Assentou, eu benzi ele. Benzi. Aí amanhã você vem trazer, vem. Mas chegou amanhã, ele falou, dona Zaira, aí meu braço. Estava secando. Aí ele veio com a filha dele. Chegou aqui, sentou, falei, vou ensinar um remédio para você. Eu vou benzer, mas vou ensinar um remédio. Aí benzi outra vez, aí ensinei o sabugueiro. Fui lá, peguei o sabugueiro, levei para ele, dei para ele, aí ele levou o sabugueiro. Agora você faz o chá, você bebe um copo de sabugueiro no dia, e quando chega a noite, você morna naquele chá e passa no braço. Uhum.
No último dia, vou falar para você. No último dia, esse homem não tinha mais nada. Aí sabe o que ele fez? Ele trouxe a família aqui para agradecer eu. Que legal, né? Ele trouxe a família dele para agradecer eu, mas veio 9 pessoas da família dele. Uhum. Quer falar com a mãe, Dimas? Quer falar com a tia? Quer falar com ela? Não. Eu estou entrevistando aqui. Então, é isso. Eu fiquei boba, viu? É. Aí a minha filha falou, mãe, ele tem a fé que ele veio, mãe. A fé foi muito grande dele. A fé que cura, né? É, a fé que cura. E o chá de sabugueiro que a senhora falou, é da flor? É da folha. É da folha? É. Mas pro sarampo? Pro sarampo também. É da folha? É da folha. Ah. Diz que a flor dele é bom pra fazer xarope. Pra tosse? É, pra tosse. Sei. Eu nunca fiz, mas diz que é bom. Diz que é bom, né? É. E a senhora usa outras coisas pra tosse? Que nem guaco? É, eu uso, mas eu tenho muita fé no sabugueiro. Toda a gripe que eu tenho é o sabugueiro. É sabugueiro? Toda. Eu tenho um filho, Donizete. Uhum. Sou mãe, vem aqui buscar uma folhinha de sabugueiro. É folha? É folha. Mas falei, tem filho? Que ferver a folha ou não? Ferver a folha. Ferver a folha e tomar o chá. Tá, mas não é assim, ferve a água, desliga. Não, eu ponho tudo. Você põe tudo e ferve. Põe água e fervo e quando larga a fervura já eu tiro. Ah, quando larga a fervura você já tira. Já tira e ponho lá até que... Tá, é. Legal. Ô, dona Zairei, e quando a senhora vai benzer, a senhora usa alguma folha de alguma coisa? Ah, alfavaca. Alfavaca. Qualquer alfavaca, não? Qualquer. Alfavaca que eu tenho, né? Qual que é que a senhora tem? Aquelazinha cheirosa. É o manjericão, não? Não. É outra? É outra. É o que chama alfavacão, será? Não. Alfavaca mesmo. Alfavaca de pôr no cação, essas coisas que a gente usava. Sei. Tá. Eu queria que a senhora mostrasse depois. Eu vou. Vê? Quer ver? Pode ser? Vamos lá. Eu tenho um pé aqui. Achei rápido. Onde que tá? Ah, eu já sei qual é esse aqui. Deixa. É. Deixa eu dar uma cheiradinha. Ah, eu conheço essa aqui. Conhece? É. Essa aqui é mato aqui, né? É mato, mas eu tô conservando essa aí. É, mas isso aí, se não cuidar, ela cuida sozinha dela, ela né? Ela cuida sozinha. Legal. Eu tô vendo que a senhora tem pé de boldo também, tem, a senhora usa boldo. Tenho boldo, o boldo tá aí. A hora que a turma bebe muita coisa, só chega ali. Eles usam o boldo. Ô, dona Zaira, a senhora tá com quantos anos hoje? Eu tô com 84. 80, mas a senhora tá muito bem, né? Ah, eu tô bem, né? Olha, nós estamos dando uma entrevista aqui de pé. A senhora não quis nem sentar, né? Não tenho problema nas minhas pernas, nada. Nada. E é porque, só porque? Porque eu não piso nesse chão aí. Não pisa no chão gelado? Não. Ah. Todo mundo que anda pisando nesse chão gelado sente dor na perna. Sente dor na perna. Eu falei, casa luxenta, dona Zaira não entra porque eu não tiro chinelo. Não tira? Aham. Se eu tiver com meia, tudo bem. Mas tem umas casas que já tem um chinelo pra pessoa colocar também, né? E a senhora toma alguma medicação? Eu tô tomando um remédio só pro estômago. Por quê? Porque eu tinha úlcera. Aham. Uhum. Eu tinha úlcera. Mas e eu me controlo muito. É? Na alimentação? Eu me controlo muito. Se eu como alguma coisa, fez mal pra mim, se fez meio dia mal pra mim, uhum. De noite eu não janto. Não come nada, né? Aí eu durmo bem e tal. Essa turma veio fazer a corrida aí, né? Olha lá. Essa turma aí é de vez em quando que vem só, né? É, de ano em ano. De ano em ano. E eu cheguei bem na hora que eles estão aqui. Eles vêm fazer corrida, olha. Agora já acabou, né? Acabou, mas eu queria perguntar mais uma coisa pra senhora. Sim. Esse remédio que a senhora toma para pro estômago é de farmácia? É de farmácia. E não, as plantinhas não deu conta? Assim, aquele bálsamo, a babosa. Ah, porque eu não tomei. Nunca tomei. Eu nunca tomei essas coisas de balsa. A senhora nunca tomou? Nunca. E por que a senhora não larga esse de farmácia e começa a tomar? Então, porque eu me sinto muito bem. É? Acertou esse aí. O médico falou que eu não posso parar só depois que eu morrer. Tá certo. Porque eu sentia muita dor de estômago. Aham. Uhum. Sabe? E agora, depois desse remédio que ele passou, eu não sinto mais dor de estômago. Sei. Sabe? Eu sentia muito. Tá certo. Então, a senhora está com 84 anos. Eu sei que eu já vi que tem filho que mora aqui em Roda, né? Meus filhos estão aqui. Os filhos estão tudo aqui? Que bom, né? A Luciana agora operou a variz e eu estou cuidando dela.
Uhum. É. A senhora tá cuidando da filha. É. Tem uma que mora lá que tá com 64 anos. Uhum. A Cida, né? Minha filha. A Luciana já tá com 50. O Fábio tá com 40 e pouco. O Ditão tá com 62. Tá tudo em roda aqui? Tudo aqui. O Zetinho, quer não ver aquele que trabalha lá? Uhum. Você conhece que trabalha não, lá? Não, eu conheci o Dimas aqui só. Na casa, lá na casa de parafuso? Sei. É o meu filho que mora lá. A senhora teve os filhos de parteira? Tive tudo. Tudo com parteira? Tudo com parteira. E foi fácil o parto? Foi. Foi, no primeiro não, mas depois foi fácil. Fez resguardo, tudo, dieta? É, dieta, nossa. Aquelas dietas que tinha antigamente, né? É, escaldado de frango. Escaldado de frango, só saía do quarto depois de 7 dias. Isso. Né? Hoje não, hoje... Hoje é diferente. Diferente. Isso que eu ia perguntar pra senhora, o que a senhora espera daqui pra frente? Porque a senhora tá com saúde, né? Lúcida. O que eu espero? É. Ah, eu não sei, eu espero melhor pra mim, pra todos, né? Porque a vida é tão boa, né? Né? Tá certo. É que a senhora só benze de erisipela, né? Você não vai pedir pra senhora benzer eu também. Obrigado, dona Zaira. Nada. A senhora é muito simpática, viu? Obrigado. Pra ver que a senhora não para, né? Ah, não para. Eu paro assim 11 horas pra mim descansar. Só 11 horas? Aí começa às 6 e para só às 11? É, aí eu assento no sofá e vou assistir televisão. O que, que a senhora assiste na televisão, dona Zé? Ah, 11 horas é só a Maria, aquela Fátima Bernardi. Ah, é a Globo que a senhora assiste? É, a Globo. Uhum. Gosto muito da Globo. Tem uns programas diferentes lá? Tem. E programa da Rádio Aparecida, Rede Vida? Ah, eu assisto todo dia a missa. Assiste? Assiste. Que hora que é a missa? A missa vai ser 9h30, começa 9h30. Ah, mas então a senhora vai ligar a televisão e deixa tocando a missa aí. É isso, de manhã? Eu vou na casa da minha irmã. Ah, na casa da sua irmã. Eu assisto com ela. Eu assento com meu prato lá e fico no sofá. E fica no sofá. É. Tá certo. E antigamente, como que a senhora lavava roupa? Porque eu tô vendo que a senhora tem uma máquina aí, né? Agora eu tenho máquina. Primeiro eu tinha uma tábua, Eu tava na beira do rio pra lavar roupa. E o sabão era que comprava lá em Batuba? É, o sabão comprava em Batuba. A mãe nunca tinha feito sabão de cinza? Antigamente não fazia, não. Não, aqui não fazia. Não. Tem um povo que tinha umas plantas, uma raiz de planta, que dava espuma e lavava com planta. Já ouviu falar? Ah, já. Mas não... Eu esqueci da planta. Já viu falar isso? Já. Legal. É, aí o pessoal chegava tudo fedido, né? Não sei. Porque não limpava direito? Nada como um sabãozinho, né? Ah, era fedido o mato que eles passavam na roupa. O mato era fedido? Era. Ah, tá. Legal. Mas é verdade. Quando que chegou a luz aqui, dona Zaira? Você lembra? Agora não. Faz tempo já, né? Faz, né, Marcos? 76. 76? E a máquina é uma mãe que a gente tem, né? A máquina é uma mãe? É. Que ajuda muito a gente, né? Ajuda, né? É. A senhora, a gente tava falando da comida, que a senhora falou que comia muita ostra, né? É, comia ostra. Quem que pegava a ostra? Ah, é o meu pai. O pai que pegava? É, o tempo do meu pai. Que jeito vocês comiam a ostra? Era ostra, a gente... crua mesmo? Não, assava ela. Assava, depois tirava a ostra, para depois fazer. Assava fechada ela, então? É, fechada. A daí ela abre na hora que assa? Quando ela tá assada, ela abre. Uhum. E botava limão, botava... Ah, limão não, era só sal e... Ah, botava sal, mas ela já não é salgadinha? Não, mas aí eu tinha de lavar ela, tudo. Ah, tinha que lavar. Pra cozinhar, né? Tá certo. Fazer aquele pirão com salsinha, meu Deus, botava salsinha. Delícia. E não botava coentro? Não, não usava muito coentro. Ela usava coentro também. Olha aqui. Aí. Esse aqui virou cinzeiro hoje, não? O que, que é isso? Ah, eu tenho cinzeiro aí dela, mas nem sendo eu pus. Mas esse aqui já é um cinzeiro praticamente, né? De ostra. Ela já é. Ô Marcos. Você tá botando isso aí? Eu acho que antigamente a turma até usava isso aí pra construir, não usava não? Será que não? Você não ouviu falar? Não. Eu vi
Eu ia falar em concha. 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 Ostra não, nem daria, né? Mas fazia como você fala assim? Moía? Moía. Aí substituía, eu acho que o cal. O cal, né? Eu imaginei que talvez moía também a concha da ostra, né? É. Mas pra não. Pra concreto também eles usam. Parece que eu vi alguma coisa na Bahia. Uh-huh. Pra concreto também. Eles moem em um pedaço maior. Uh-huh. Isso que fica consistente. É, porque olha aqui, ela é forte, né? Forte. Né? Legal. Bota forte nisso, né? Bota forte nisso. Mas tem que esfregar mesmo assim, dona Zaira. Ah, não, porque a máquina ela não a limpa muito, não. Não, né? Se pôr suja, vai tirar suja. Ah, mas toda vez que eu ponho na máquina, eu nunca esfrego, não. Não, mas é coisa de meia, assim. É. No tiro encardido, né? É, tiro encardido. Tá certo. Sabe como que é homem pra lavar roupa, né? Ah, homem já viu, né? É. Põe até os olhos no varal. Ai, ai, ai. E filmar só trabalhando, é? Ah. Uma pessoa com 84 anos que não para de trabalhar, eu acho pra mim um exemplo, né? Porque as pessoas hoje em dia tudo quer se aposentar pra sentar numa cadeira, né? Aí já viu a saúde depois, pra onde vai? Eu já sou aposentado. É, mas não parou, né? Eu não parei. Eu vou ser igual a senhora. Só que eu nem vou aposentar. Porque eu não pago. Por quê? Porque eu não pago. Eu vou continuar trabalhando. Deus vai me dar saúde pra continuar trabalhando. A minha filha também não paga e ela já tem mais idade de se aposentar. Mas ela não pagou, né? É, mas já tá bom. Tá eu bom. Acho que a saúde é a melhor aposentadoria que a gente pode ter. É. Porque se eu puder trabalhar e ganhar meu dinheirinho, tá muito bom. Tá bom. Bom, acho que agora é tchau. Tchau. Obrigado. Tchau. Com Deus, tá? Igualmente, igualmente. Com Deus.